Don't question on me for some reason. Desafiar. Abraço, galera. Foi ótimo estar aqui na queridíssima Eliane mais uma vez. A gente nutriu um carinho muito grande por ela dentro da gente. Com Deus. A ideia, na realidade, era uma coleção que eu queria fazer, porque eu sou o colecionador. Como não tinha os bonecos que eu queria, do jeito que eu queria, então eu resolvi fazer os meus bonecos. Aí partiu disso. Olha as gatinhas aqui, muito bem. Arrasando, hein? Hoje eu vim, deixei a princesa Cisne em casa e veio o Cisne Negro. Espero que vocês tenham curtido bastante o programa e aproveitem muito as novidades do Daqui e Dali, tá? Beijo, gente. Tchau.